Meu Deus. Meu Deus. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso NBA 2K18, nosso modo carreira. Eu estou aqui no menu de compras de animações, né? Por quê? Em alguns vídeos passados aí, eu tenho feito algumas comemorações. Vocês já viram a dancinha do menino AK, né? Ele também tem aquela de botar a mão no olho, pá, depois uma bola de 3 pontos. Então, eu vou comprar umas diferentes aqui pra gente celebrar aí, pra gente zoar nos playoffs, beleza? Isso era uma coisa que eu fazia muito nos chuques passados, olha aí, ó. Depois de uma bola de 3, ó, ele vai fazer uma gracinha. Então dá pra comprar, dá pra usar pelo menos 4, né? Dá pra usar 4 comemorações depois de uma bola de 3, ou depois de uma enterrada, se não me engano, depois de uma end one, né? Depois também de bola de 2 pontos, enfim, dá pra você usar em diferentes situações no jogo. Então assim, depois de eu acertar uma bola de 3, olha aí, ó. E não é barato, né, cara? É 1000 aqui essas comemorações, 1000 V6. Não é uma coisa barata, não. Mas enfim, eu vou fazer a minha escolha aqui. Vai demorar um pouquinho, porque eu vou escolher aqui pra gente dar uma zoada e já volto. Beleza, galera, ó, eu peguei essa aqui, ó, do Champer Hold My Phone, que ele coloca o dedo assim no, na orelha. Tipo o Drake, né? Comprei essa daqui também. Comprei a do Mutombo pra depois do Block. Comprei do Draymond Green, comprei do James Harden. Enfim, vai ficar maneiro aí o nosso jogador. Vou mostrar pra vocês algumas daqui a pouco. Olha aí, ó. Aqui eu tô colocando, eu tô acionando as comemorações, tá? Olha essa aqui, ó. Hold My Phone. Tá vendo? Legal, essa aí eu vou fazer bastante. Então aqui eu vou colocar aqui rapidinho. Beleza, tem também aqui uma NBA intro, né? Que é aquela introdução que eu fazia, né? Fazendo aquela oração que já tava há muito tempo. Então eu vou comprar novos aqui também, aproveitando o clima de playoffs da NBA, certo? Olha aqui, ó. Olha essa. Tem várias aqui, né, cara? Aí é só escolher, depende do gosto, ó. Essa aqui, deixa eu ver. Essa é da hora. De Ice Smith, né? Mas essa tá fechada, ó. Tem que ter um over um pouco mais alto, beleza? Então é isso, eu já, ó, escolhi essa daqui, ó. Vou comprar essa aqui, ó. Essa aqui é maneira, ó. Maneira essa, hein? Vou botar essa aqui pra gente, pra eu fazer. Provavelmente vou fazer com o Irving, né? Então vai ficar mais legal ainda na intro do jogo, certo? Então tá aí todas que eu comprei. E é isso. Vambora. É isso aí, galera. De volta então aqui ao clima de playoffs da NBA. Olha aí como é que tá a situação do playoffs, né? Do lado direito, Conferência Leste, esquerdo, Oeste. Vamos vencendo então. Ultrapassamos, na verdade, vencemos o Philadelphia e passamos pro segundo round. Pegamos o... Vamos pegar o Toronto, tá difícil, hein? Vamos pegar o Toronto no segundo round. Lá embaixo tem o Cleveland enfrentando o Chicago Bulls, que eliminou o Indiana. Olha o Chicago! Olha o Chicago! Meu Deus! Do lado esquerdo temos lá, então, no oeste, o Golden State varreu o menino Portland Trail Blazers, né? Por 4-0. O Lakers sucumbiu ao Houston, ao Barba. Perdeu aí o Lakers. Perdeu pro Barba, 4-2. O OKC, então, vai enfrentar o time do Los Angeles Clippers. Olha aí, o OKC eliminou o Minnesota. E o Clippers virou pra cima do San Antonio, cara. Olha isso. Quem diria, mas também o Clippers foi o segundo da conferência, né? O Clippers, aparentemente, tá melhor aqui no jogo do que o San Antonio. Não sei nem se o Kawhi tá jogando lá. Não sei se ele tá machucado. Acho que ele tá jogando. Enfim. Bom,
partiu o jogo. The Eastern Conference Semifinals, Game 1. The Celtics are coming off a dominating 4-game sweep in Round 1. Will their confidence finally be tested? Tonight, they go up against the Toronto Raptors. The opening game of the Conference Semifinals, up next. Então é isso! Simbora para os playoffs da NBA! Segundo round, enfrentando o Toronto Raptors, aí, o time do DeMar DeRozan, do Kyle Lowry, do CJ Miles, né? Serge Ibaka e do Jonas Valanciunas, certo? Vamos lá então, segundo round dos playoffs, começando dentro de casa, até porque fomos o primeiro colocado da Conferência Leste, então todos os jogos, todos os rounds vamos começar dentro de casa. Beleza? TD Garden tudo pronto! Uniforme maravilhoso, padrão, né? Clássico do Celtics. Vamos lá, bola vai subir, eu vou enfrentar o meu alter ego, né? Vou enfrentar a minha sombra, o DeMar DeRozan. Você já sabe que é um jogador que eu me inspirei para fazer o menino Anthony Kane. Bola vai subir e vamos. Eu tô usando esse placar hoje da ESPN, mas eu achei ele muito grandão, o que vocês acharam? Eu acho ele bonito, mas ele é muito grande, ocupa muito espaço, velho. Ele devia ser um pouco menorzinho. Tipo do NBA, tá ligado? Opa! Foi bloco? Vamos, Gordon. Foi bloco. Foi bloco no DeMar DeRozan pra começar os trabalhos. Tava falando sobre o placar, né? É, eu achei ele muito grande, cara. Ele devia ser tipo do NBA TV, tá ligado? Mas um pouco menor. Um pouco menor! Pra ocupar menos espaço na tela. Eu gostei. Vou deixar isso por enquanto. O que vocês acharam? Coloca aí nos comentários. Boa. Tem que pular mesmo. Isso, garoto. Vambora. Vai. Irving tá jogando bem, hein? Olha o Irving! Pra três! A marcação tá boa aqui, não. Calma, mão na cara dele. Boa! Boa! Vambora! Isso, acelerou bonito! Vambora, vambora! Opa. Ai, o menino forçante está de volta! Por cima da marcação. Tatum. Cola comigo, vem. Isso, Hayward. Excelente, eu vou. Vai, Irving. Ai, não. A parede. Olha o Irving. Step back. Olha o Irving, cara. Então vambora. Handback, segura. Calma, DeRozan. Já fui. Sai daí. Que cravada por cima no pôster. Ele nem conseguiu chegar para fazer a marcação, para fazer a contestação. Mais um pôster nos playoffs da NBA. É, Balanciano, você sabe, né? Você sabe. Sai daí, cara. Sai daí. Vem. Lá pra onde, ó? Isso, Rofford. Isso, Rob, bate na mão, excelente, calma. Não era ali não, apertei o botão errado. Vamos, Hayward. Não, era ali sim. Tudo tramado isso aí. Contra-ataque. Opa, pirulito roubado da mão da criança. Vamos, Tatum, voa, meu garoto. Oh, alley-oop. Jason Tatum. Que cravada. Clima de playoffs. Olha que bola, hein? Olha que bola no Jason Tatum. Pirulito roubado da mão da criança, da mão do DeRozan. E no contra-ataque, consagrando o menino Tatum. DeRozan. Eu tenho aqui um grande desafio que é marcar o DeRozan, né? Que vocês sabem. Olha aí, DeRozan, você sabe que ele é... Ó, ele é um jogador de média distância. É complicadíssimo marcar. DeRozan que tem na temporada 27 pontos por jogo, né? Olha, caiu no bait. Caiu na trap ali do Kyle Lowry. Fiz a falta, quase foi em one, ainda por cima. Problemas de falta já no começo, hein? Fui pro banco. Voltei com duas faltas já. Problemas de falta, hein? Tomar cuidado com isso. Vem, bate na massa aqui, vem. Bate na massa. Vamos. Isso. Já fui. Vou dentro.
bandeja lá em cima, and one. Clima de playoffs, que gostoso. Assiste a falta lá em cima, enfrentando a defesa. Boa, garoto. Vem comigo aqui. Isso. Vou trabalhar. Vou querer trabalhar. Vem, Irving. Vem, Irving. Vem, Irving. Não, não, não. Isolation é meu. Isolation. Vai. And one. Atrás da outra. Que maravilha. E a Bucelli, olha só. Quem diria? Defesa no DeRozan. Isso aqui é um desafio gostoso, hein? Eu que tenho gostado muito de jogar na defesa ultimamente. Vem comigo. Excelente passe, meu Deus. É hora. Na cravada aqui, humilde, né? Humilde, humilde, sem showtime, sem gritaria. Humildona, contra-ataque. Vai. Vou trazer o Irving pro jogo, né? Tá na hora. Vamos, Irving. Não! Eu achei que ele ia passar o Kyle Lowry na corrida, velho. Peguei! Ah, eu achei que ele ia passar, dei mole. Desculpa, treinador. Vambora. Faz curtinho comigo, eu vou voltar, hein? Olha a jogada do treinador, olha a jogada do treinador. Irving, bela bola. Tatum enfrentando a marcação do Ibaka. Smart, solta a bola. Não, Smart não, solta a bola. Não, não dá pra confiar, velho. Calma, calma, vai, Tatum. Não, era o Hayward. Calma, calma. Vem, isso. Fake, segurou. Não trabalha, não, não, Smart. Não dá não, Smart. Desculpa, cara. Vambora. Vem, Tatum. Meu garoto. Olha aí. Boa trabalhada. Vai acabar. Vai acabar. Daí? Fim de papo. 54 a 48 no halftime no primeiro jogo do segundo round contra o Toronto, né? Tô perdendo dentro de casa, mas dá pra buscar. Calma. Tô com três faltas já. Isso é um problema, porque eu tô começando a ficar preocupado na hora da marcação, tá ligado? Pra não... Olha aí, Irving. Boa, Irving. Excelente, Irving. Vai contigo. Vai contigo. Vai. Eu sei. Vai. Calma, calma. Eu vi. Calma, eu tô aqui. Calma. DeRozan. E marcar o DeRozan, vocês sabem que é uma complicação, mano. Vambora, vambora. DeRozan. E vou pegar. Não, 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 não. Peguei. O quê? Foi falta isso aonde? Ah, não, não. Pelo amor. Porra, pelo amor de Deus. Eu não consigo. Deixa eu ver isso aqui. Só se eu falta embaixo aqui. Ah, só se eu falta no bug aqui. Porra, foi limpo o bloco. Só se eu falta aqui embaixo, nesse bug aqui, ó. Ó. Porque o bloco, pelo amor de Deus, foi limpo. Faz isso não, choquei. Porra. Quarta falta do menino Anthony Kenny. Vai pro banco? Não. Quarta falta do DeRozan. 3 de 11. 10 pontos. Tô conseguindo segurar ele. A minha defesa tá boa, mas eu tô com problemas com falta e isso vai me complicar. Oh, oh meu Deus! Passei! Oh! Esses são os playoffs da NBA! Meu Deus. Meu Deus. Tomar cuidado. É porque agora eu também não vou conseguir marcar na plenitude, né? Ó. Foi mim. Quinta falta, rapaziada. Quinta falta. Estou a uma falta de ser ejetado, de ser expulso. Porra, até apertei rápido aqui, voltei. Out! Agora olha o placar, velho. Puta que... Olha o placar, velho. 71 a 54, meu Deus do céu. Eu com cinco faltas não vou poder marcar direito, ó. Vou ter que deixar ele ir. Ó, ó. Boa, boa. Vambora, foxinha ao defense. Calma, calma. Segurei. Vamos pra três. Agora é o seguinte, Irving. Agora é o seguinte. A gente vai ter que segurar esse... O Irving tá no banco, né? A gente vai ter que buscar esse placar. A gente vai ter que buscar esse placar. Calma. Tá calma nessa hora. Jogando muito sério aqui, sem fazer gracinha. A gente vai ter que buscar esse placar e eu não vou conseguir marcar direito. Uma falta, eu tô fora do jogo. 75 a 61. Vamos buscar. Vamos buscar sim, vamos buscar. Crossover. Segurei.
Calma, ele não caiu. Segura. Eu vou dentro aqui e já passei. Tá calmo. Sem graça. Sem graça. Volta. Volta. Vamos ver como é que vai ser aqui na defesa, né, mano? Não vou poder fazer dobra, não vou poder fazer. Boa. Excelente, Rafa. Vambora. Vambora. Runeto. Runeto. Forçando. And one. Assistei a falta. Pra deixar aí a 9 pontos de vantagem. Essa escalada do Celtics. Vamos buscar. Vamos buscar. And one em seus playoffs. Tá calma aqui. Aqui tá marcado. Eu tô com ele. Pode deixar que eu tô com ele. Não. Eu não posso, Hofford. Boa, Hofford. Excelente cobertura, meu garoto. Vambora. Vem comigo. Tô sozinho, animal. Isso. Vamos pra três. Pra três. Olha, esses caras me deixaram sozinho. Me subestimaram. Subestimaram o MVP. E olha lá, ó. Se liga. Marcação aqui, mão na cara, 28 pontos já pro menino Anthony. Tô calma nessa hora, não posso gritar muito, galera, já são aqui 3 da manhã. Eu já tô me excedendo. Vambora! Brown, vai, crava, excelente, é teu momento. Vai que é tua. A gente não tá conseguindo buscar, a gente não tá conseguindo tirar. Oh, Hofford! Meu Deus, cara, que maluco ignorante, velho. Vambora, no giro. Lá em cima ele não vai me marcar, não. Ele não vai me marcar. Ele não vai. Finalzinho do terceiro quarto. DeMar DeRozan. Rebote é meu. Calma, não vou arriscar daqui. Respira. 82 a 73. São 9 pontos de vantagem para o Toronto. E vamos buscar. Eu tô com 5 faltas, né? Não custa lembrar isso. Não tô conseguindo marcar muito bem. Mas vamos buscar. TD Garden, baby. O templo. Vamos buscar esse jogo. Na hora de botar o Irving. Tá muito tempo no banco. Isso. Segurou. Calma. Já fui. E grava isso, garoto. Tá muito tempo no banco, Irving, Brad Stevens. Bota o Irving no jogo, meu filho. Ainda nada do Irving entrar. Oh, crossover, já fui na bandeja, Lance. Ainda nada do Irving voltar. São 11, velho. Não tá difícil. O Irving tem que me ajudar agora, Irving. Vambora. Hayward. Pra 3. Isso, excelente. Excelente, calma. Passa lá. Vai, animal. Jason Tatum posterizando. Calma, Irving. Irving, eu... Al Horford, que homem. 99-91, são 8 pontos. Vamos buscar. Calma, CJ Miles, rebote. Ah, não, Irving. Putz. 101-95. Rebote aí. Acelera. Bora, Tatum. Vem, Tatum. Lá em cima. Boa jogada. Ele tava lá, pelo menos, né? Pra dar aquela conferida. Boa, garoto. 101-97. A defesa funcionando. Segura. Precisa acelerar, não. Vai. Tatum, vamos trabalhar. Vamos querer trabalhar. Irving na jogada individual. Irving! Vamos buscar. 2 pontos. Opa! Pirulito roubado da mão da criança. Boa, Tatum. Vai dentro, garoto. Jason Tatum. Na bola roubada pra virar o jogo. Que homem! Que hominho! A 101, viramos, timeout. Viramos o jogo. Esse é o espírito dos playoffs. Tá aí ele, 42 pontos, 7 rebotes e 8 assistências pro menino Kenny.
O Irving ficou um bom tempo no banco, o Kenny assumiu a liderança. É isso, franchise player, MVP, é isso, tem que assumir o jogo. Foi pra dentro, tirou aí uma vantagem quase de 20 pontos. E viramos o jogo no TD Garden. Esses são os playoffs da NBA. Esse é o espírito, time. Vamos buscar esse título. Kyle Lowry, marcado pelo Irving. Não posso, cara, tem que parar de gritar, velho. Tá tarde pra cacete. Olha o Hofford, vem comigo. Olha o Hofford, crava aí. Meu Deus, cara, o Hofford tá distribuindo bloco. Ele tá fechando o garrafão, ele tá sabendo que eu não posso marcar. Ele tá demais hoje. Roubar. Opa! Pirulito roubar, Irving. É teu. Vai que é tua. Vai que é tua, meu garoto. Vai que é tua, meu garoto. Kyrie Irving. Crossover. Segurei. Vai lá dentro. 108 a 105. Dois lances livres aqui pro menino Anthony Kenny. 108 a 105. Vamos botar aqui 5 pontos de vantagem. Filtrou, o moleque se garante. Olha o fio de gol dele ali. Tá muito bom o fio de gol dele, hein? 18 de 24. Um minuto. Vamos, Irving. Irving tá on fire, hein? Tá on fire. Tá pegando fogo, bicho. Olha o Irving. Olha o Irving. Ao Hofford pra coroar esse bom jogo. Putback dunk. 29 segundos. Vitória tá vindo. Mas são só 3 pontos de vantagem. Não! Olha. Ai, a marcação tava muito boa, meu Deus do céu. Um ponto. Um ponto. Não, não, o que tu fez? Tá bom. Beleza, beleza. Jogou todo mundo no MVP, né? Já fala ali com os companheiros. Eu vim dar aquela incentivada. Vamos aqui a dois lances livres. Caiu o primeiro. Tá calmo nessa hora, velho. Vambora. Concentrado. Caiu. Caiu também um segundo. Calma. Calma que a tio. Vocês sabem. 20 segundos. 3 pontos de vantagem. A tio K vem aí. Vambora. Marcação. Marcação, hein? Não, não, não. Rebote. Fim de papo. Fim de papo. Que defesa excelente do time nesse final de jogo, velho. Que defesa excelente, velho. Vamos dar uma olhada aqui rapidinho na box. Qual vocês acharam que ia ter drama, não acharam? Acharam que ia ter musiquinha, que ia ter... Acharam? E o Smith olhando. Mas não, velho. Minha defesa não deixou nem os caras arremessarem, mano. Vamos lá. 48 pro menino Kenny, 21 pro Irving, 13 pro Tatum. O time jogou bem, ó. 25 de bolas arremessadas, você já sabe. Esse é o meu limite, né, cara? Não quero passar, ultrapassar isso. Se eu ultrapassar 25 bolas é porque eu vou estar muito desesperado. Mas eu espero que isso não aconteça. Ainda não aconteceu nos 5 jogos dos playoffs que eu já joguei, né? Eu acho que já tive um jogo de 26, mas enfim, vocês entenderam o conceito. Certo, o time jogou bem, olha aí, do lado do Toronto. 37 pro DeRozan, mano. Vocês têm que entender o seguinte: DeRozan é um all-star, tá ligado? Eu tenho que atrapalhar ele a jogar, mas evitar que esse cara jogue é muito difícil. 37, 20 pro Valanciunas, né? 15 pro Lowry, 14 pro Ibaka. É isso, vencemos o jogo, vencemos muito bem, tiramos uma vantagem muito boa. E chegou um momento do jogo também que eu não pude marcar o DeRozan como eu gostaria, né? Foi o quê? Foi o início do último quarto, né? Ou foi no terceiro quarto ainda que eu já tava com 5 faltas. Não me lembro. Então, assim, tive que me segurar na defesa pra não ser expulso. Se fosse expulso, ia ser uma tragédia anunciada, tá ligado? Então, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like, seu comentário, que é muito importante pra mim, pro crescimento do canal e pra vocês que vão receber sempre mais vídeos. Eu não paro de bater aqui na mesa do PC, que tá complicado, hein? Tá na hora de parar de gravar, né, mano? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo, que muito provavelmente vai ser hoje ainda mais tarde. Passa no canal que teremos o segundo jogo contra o Toronto. Valeu? Fui!